This video is brought to you by G2A.com. Foi eu. Ah, nossa, isso tá bonito, hein? Oh, foi certinho! Ah, vai se... The Trapson. É, que tinha que jogar com o Trapson, velho. Ah, entendi. Boa piadinha. Genas Assassin, ex-youtuber matando youtubers. Essa você terminei. Esse é o título do vídeo? É. Olha no que deu. Youtubers mata youtubers. Não, ex. É ex. Revoltado mata youtubers. Revoltado porque o YouTube tirou sua placa de 100k, resolve matar youtubers. Pra quem não sabe, com aquele bagulho do YouTube, o Jonas viu a placa dele vindo e indo embora. Sacanagem. Quem chegou aqui? Amigo. Foi eu. Ah, nossa, isso tá bonito, hein? Oh, foi certinho! Ah, mano. O cara chega fudendo. Ah, mano, foi certinho. Você vai ver no vídeo, foi perfeito, velho. Certo, vou ver o vídeo. Você vai morrer no começo, nem vai postar. Eu tenho que fazer um compilation nos vídeos que eu morri no começo, tá ligado? Tem tudo aqui. Um monte de compilation de partida bosta, tá ligado? Ah, uns que eu morri no começo eu deixava, porque pelo menos dá pra ver expectate, né? É, engraçado pelo menos. Eita porra, explodiu o bagulho ali. Cadê vocês, amigo? Mano, eu tava chegando pra ajudar não sei quem aqui, mano. Eu vazei, tá? Porque, pô, os caras estourando tudo. Ô, não salta nada aí não, hein? Nada de pular janela, pelo amor de Deus. Nossa, mano, deu um drible muito monstro no Jonas. Ele te Nossa, viu? Drible nada, nem sei onde você tá, amigo. É, então, ele lá, que nem o Xamanta, Eu abri um armário. Tô driblando ele aqui, ele nem tá me vendo. Budizinho. É claro, né? Pô, você deu uma volta no mapa, assim. O Six muito peregrinador, velho, caralho. O cara andou o quadrado todo, velho. Pernas pra que te quero, né? Caralho, cara! Ô, amigos, cadê vocês? Eu não estou vendo! Caralho! Eu estou no outro castelo! Caramba, tá vendo? Essa foi o bagulho pra apertar demais, aqui. Nossa, eu não faço ideia, não vi nada, velho. O pessoal do meu vídeo, os caras vão ficar, meu Deus. Ai, Sonks! E sua mãe, seu tio? Mano, deve ter os caras tipo, na minha frente, eu não tô vendo. Ele fica girando, tá ligado? Girando! Jonas é Beyblade! Ele vai te mostrar do que ele é capaz, ele não vai achar ninguém! Cadê vocês, amigos? Vai ser bônus! Vai ser bônus! Olha o karma, olha o karma! Nunca fui bônus, mano. Mano, sabe quantas pessoas deixou todo mundo escapar? Desde que a gente começou a jogar na beta? Você e o Watson, é marcante, né? Essa primeira, tipo, eu nem sabia como funcionava o jogo, tá ligado? Não, todo mundo deixou escapar. A primeira vez que todo mundo jogou, ninguém sabia e todo mundo matou todo mundo, tá ligado? Mano, quando... Primeira vez que a gente pegou a beta de tudo, ninguém deixou escapar, tá ligado? Ninguém, tá ligado? Caralho, ninguém, tá ligado? Ninguém até... Caralho, o Jonas é o assassino mais alone, tá ligado? Eu não vi, tipo, nem ninguém vi, quer tá ser amigo dele, velho. Não vi, tá ligado? Mano... Ai, o coração tocando toda hora e nada do Dom Gomes, tá ligado? Gente... Não é, hein? Pode deixar, velho. Nossa, pensei que ele tinha acabado de errar, tá ligado? Caralho, que susto! Ai, meu Deus! Caralho, Xamã sempre grita muito, velho! Oh my god! Você sabe o caralho, você tomou um susto, filho da puta! Não é porque ele quer, tá ligado? É? Os caras acham que eu tô. Ô, Xamã, a gente tá quase fazendo o Jonas virar bônus, velho. Vamos bater aí, né? Eu fugi. Ó, meu barulho. Tô vendo, pulando tudo aí, fugiu bastante. Não pulei nada? Então é outro amiguinho aqui. Caralho, mano, só falta um gerador, velho. Xamã. Caralho, mano. É, essa hora que eles desaparecem, né, do mapa. Entra dentro da terra. É, então. Alguém verificou o segundo andar alguma vez? Ou esse aqui não é o mapa do segundo andar? Ah, eu acho que não é. Nossa, velho. Segundo andar. Eu tava lá, ele deu uma espada. Nossa, Jonas, você não tem noção do drible que eu te dei agora, velho. Que drible? Não te vi, velho. Mano, você passa na minha frente, mano. Ele é tipo... Olha pra trás, eu sei, eu já vi o seu lixo. Ele tava ali, seu pedaço de resto morto. Caralho, o Davis é aqueles molequinhos criados a leite com pera dentro do apartamento lá, de pular isolado de blando, tá ligado? De blando. Não, eu vi na minha frente, ele não viu, mano. Na minha frente, ele Eu só vi o Xamã até agora, velho.
Você não pode driblar alguém que não te viu, velho. Aí não é drible, caralho. Ai, meu Deus, velho. Já ligaram o último gerador? Tá quase. Já, fica já. Esperto já, nos portão, hein. Não, nossa, esqueci, Thor tá mentindo um monte. Ei, Tissama! Ei, Tissama, desço! Nossa, que... What? Não laga, não. Amigos, eu não vejo ninguém. Será que teremos um vai, novo vai escapar bônus? Todo mundo? Será que vai surgir a nova bônus. Linda? E tá gravado. O será bônus. Que vai ter um novo bônus? É isso mesmo? Vai tá logo! Três vídeos aí, mano. Nossa, muito easy, velho. Partida easy, mano. Nossa, velho. Não vi ninguém. Isso, tá já escapou, nossa, caramba. Mano. Tem um portão aberto aqui, gente. Vamos? É, vai, vai, vai. Abre o outro também. Sei lá. Que triste, né? Ô, oh, quero todo mundo escapando, hein. Nossa, que susto, mano. Beyblade. Para, Xamã. Vai logo, cara. Beyblade. Caramba, velho. Olha o karma, Xamã. Você viu aquele dia que eu caí na trap, né? Ai, eu tô muito longe. Nunca vou achar ninguém, tá ligado? Tem outro portão, tá ligado? Nossa, velho. Nossa, nossa senhora, caralho. Caramba, nossa, mano. Já era o Davis. O Davis já era. Não, não, não. Ô, Davis, salva o Heitor, mano. Ele não, tem que virar bônus, cara. Não, Xamã, Xamã. Ah, eu não devia ter fugido ainda, velho. Eu não devia ter fugido ainda. Eu achei que era esse Davis. Portão que tava aberto, velho. Ah, eu fui um herói, já basta já, mano. Abri o último, não, véio. Não, não, Heitor, não se entrega. Davis, Xamã. Davis, Xamã. Calma, calma, calma. Ah, meu Deus, não. Tem que ser um bônus, novo bônus, galera. Para, Davis. Ah, não devia ter fugido, velho. Mas eu me tinha aberto, eu vou matar com a Serra. Com a Serra é um hit, tá ligado? Aqui é minha presa. É só driblar ele, é só driblar ele. Não é fácil assim, não. Ué, você não tava driblando ele um monte aí? Calma, espera o Xamã chegar. Cadê o Xamã, mano? É um hit, mano. Aqui, ó. Mas, ah, Jonas, que lixo, mano. Jonas é muito podre, tá ligado? Ah, tá mandando a porta, já. Ah, já era, já era, mano. Ah, que droga, o cara não sai daqui. Vai atrás dos outros, Jonas, você não ficar tão feio. Não, tá bom, um tá bom, tá ótimo. Opa, é, não vai dar não, galera, não vai dar não, não vai dar não. Foge daí, Davis. Foge, Davis. Xamã, Xamã, você também, vaza, Xamã. Nossa, será que ele vai conseguir? Ah, mas ele vai morrer, velho. Mano, nossa, o Xamã não pode ser tão herói. Nossa, o Xamã vai ser muito herói, velho. Meu Deus do céu! Olha essa capa nas costas desse menino, velho! Nem todo herói usa capa! Nem todo herói usa capa! Não, Davis, sai daí, Davis. Vai, o portão tá do seu lado, velho. O portão tá aberto, Davis. Vai, Davis, o portão tá aberto. Mesmo que ele te dá um hit, você sobrevive, caralho. Vai, vai. A não ser que seja a Serra. Aê, caralho! Heitor, você... Eu não sei onde tá o portão. A escotilha! Aí, achei, achei! Aí, não, aí. Bônus! Não. Bônus! Então, nem todo herói usa capa! Não, não, Xamã, Xamã, mano. Xamã, o homem do vídeo. Mano, bônus! Acesse o canal do Xamã na descrição, pelo amor de Deus. Isso só aconteceu porque eu fiquei a matar mais um em vez de ficar cuidando.